Bom dia, galera, ou boa tarde. Estamos aqui filmando a festa hoje aqui no Espaço Aberto, aniversário de Eric Estrela. Ele tá aí, ó, estrela do som, Mendes Roots. E hoje aí promete um festaço. Vamos fazer um paranômico aqui no clube, né? Clube bem tradicional, de muita história no movimento reggae. As pedras vão rolar. A galera matar a saudade.